O governo vai criar um novo programa social. Com previsão de começar logo após a última parcela do auxílio emergencial, em novembro, o projeto vai unificar outros programas, como o Bolsa Família. A expectativa é beneficiar 17 milhões de brasileiros. O ministro da Cidadania, João Roma, falou sobre o assunto após uma reunião com o ministro da Economia, Paulo Guedes. O que nós estamos redesenhando justamente é pegar todas as ferramentas que o Estado disponibiliza para a população em situação de vulnerabilidade, não é? E utilizar, não é, essas ferramentas para que a gente possa fortalecer, né, os programas de transferência de renda do governo, para que isso passe a ser uma ferramenta para que a população em situação de vulnerabilidade encontre não apenas, né, uma teia de proteção pelo seu estado social, mas também utilize, né, através desse programa, com maior eficácia, certo, o seu avanço na qualidade de vida, né, na sua condição social.